Fala galera, tudo certo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje estamos tristes, estamos saindo de Ushuaia depois de ter ficado aqui uns bons dias, aproveitando a cidade é linda, tudo, todos os passeios que tem aqui para fazer são maravilhosos e estamos tristes de ir embora, mas a aventura precisa continuar. Estamos indo para, como destino final é o Calafate. Para chegar em El Calafate, a gente precisa sair da ilha, né, de Tierra del Fuego e chegar lá em Río Gallegos. Até lá a gente tem 580 km, que a gente vai fazer ainda tudo hoje, e precisamos passar ainda as quatro aduanas, duas fronteiras, Chile e Argentina, E uma balsa. e uma balsa para chegar. Como é que pode se relacionar com uma raposa? Paramos aqui num mirador para ver o Lago Fagnano. A vinda, quando a gente foi para Ushuaia, a gente passou por esse ponto e viu aqui que tinha esse espaço para parar o carro, mas não conseguimos parar porque tinha carro atrás, etc. Mas a gente guardou isso para volta. Olha que maravilhoso isso. Tava lendo aqui, tem alguma coisa relacionada a placas tectônicas, né? Alguma coisa Isso. assim. Ele comenta que a ilha grande de terra do Tierra del Fuego fica entre Magalhães e essa placa tectônica do Lago Fagnano, né? E que o lago se forma também da água de degelo. É, muito interessante isso. Lindo demais. E ó, olha o que tem aqui. Tem um monte de raposinha. Dá pra ver que ela tá ali? Linda demais. E tem outra que tá deitada aqui, plena. Paramos aqui em Rio Grande, já passamos para pegar comida, ó, uma tarta e umas empanadas para o caminho. A gente vai passar agora na IPF para abastecer, porque ainda tem mais uns 400 km, né? Depois aqui. Vamos abastecer, passar no banheiro, sempre bom. E depois a gente ainda tem que chegar no cruzamento na fronteira Argentina-Chile, Chile-Argentina e depois Río Gallegos. É isso aí, essa é a última parada, né? Rio Grande é a última parada. Vocês se recordarem aí dos últimos vídeos, a gente dormiu uma noite aqui na ida. E agora a gente só vai ficar de passagem mesmo. Vamos seguir viagem. Isso aí, chegamos na nossa primeira fronteira. Na verdade, é a primeira parte, que é Argentina. Depois temos Chile, a entrada no Chile. Depois a saída do Chile e entrada de novo na Argentina. E faz uns 10 minutos que a gente está esperando aqui o trâmite nessas cabines. Só que não tem ninguém para atender. Então, Los muchachos están tomando el mate. Es hora de la merienda. Están ahí. No te atiendo. Es así. aí tá todo mundo lá dentro. Falaram que é para esperar aqui fora, que todo o trâmite será feito na cabine. Então, estamos aguardando. Não tem ninguém aqui, tá? Só tem dois carros na nossa frente e mais ninguém. A gente ficou meio bravo ali porque a galera não atendia a gente. Mas aí depois a menina explicou que não tinha luz e que, obviamente, se não tem luz, não tem sistema, eles não conseguem fazer a nossa saída. Só que alguém poderia sair dali de dentro, né, e avisar a gente por que que a gente estava esperando e não simplesmente falar, ah, tem que esperar e você fica ali esperando. Ela falou que ela saiu e avisou, mas não enquanto a gente ficou ali, É, pelo menos. exatamente. Mas você foi lá dentro, eles Sim. poderiam ter avisado, ó, tá sem sistema, precisa esperar. Mas enfim, Mas tudo bem. passamos. Vamos agora pro Chile. Todas as linhas da estrada amarelinhas, sinal que estamos no Chile. Bora para o segundo passo. Olha nossos amigos aí. Acho que a gente tem que parar lá atrás. Sim. Aí ó. A gente errou. Tem que deixar o carro ali. Estamos voltando. Olha lá os guanacos! Correndo tudo pela estrada. Você tá vendo? Meu, você viu como é que eles pulam a cerca? Sim! Olha como é que eles pulam a Eu cerca. tô vendo, eu tô vendo. Olha lá, um vai pular, ó. Que Caraca, doideira! eles pulam muito alto, velho. Bom, passamos mais uma. Tomei uma escovada do cara ali da aduana, que vocês viram que eu entrei no lugar errado. Porque o que aconteceu? Os carros estavam estacionados atrás de um caminhão.
Eu não vi que ali era o estacionamento. Achei que aquele caminhão tava parado porque era uma área de descanso ali, sei lá, né? E aí eu passei, só que eu tive que voltar, né? Aí na hora que eu entrei, o cara falou: "Você que é o dono daquele carro preto, por que que você passou reto?" Eu falei: "Eu não vi, eu não vi." O cara me deu uma escovada, mas aí. Mas ele não foi legal, não, tá? Ele foi bem sério. E aí ele, tá, vocês têm os documentos para fazer os trâmites? Eu, claro, né? Assim, Não, óbvio, não. estou na Eu dona. tô lá, eu venho lá de Ushuaia. Eu tive que passar pelo Chile, só que eu não tenho os documentos. Enfim. Mas tudo O cara bem. tá no direito dele porque eu tô entrando no país dele, E né? porque você tá errado mesmo, no caso. Todas com emoção. Vamos para a terceira agora. A primeira balsa. Vamos ver se a gente consegue descer lá. Porque da outra vez a gente não desceu. Vocês lembram que o Ícaro só dormiu? Ou não sei se eu filmei, mas o Ícaro só dormiu. E aí, depois da balsa, de novo Chile e de novo Argentina. Mais uma vez estamos aqui na fila da balsa. São 6h30 agora. Espero que a próxima seja 7, né? Para não demorar tanto assim. E aqui vamos nós mais uma vez. Olha o pôr do sol lá. Estreito de Magalhães, né? Estreito de Magalhães de novo. Hoje a gente subiu. Na verdade, a gente saiu do carro e subiu aqui no na balsa para mostrar um pouco para vocês. A gente dá isso, né? Navegando o estreito de Magalhães. É. Top demais. Lindo, lindo, lindo. Nossa, mas tá frio, hein? Tá frio. Minha nossa. Mas a gente tinha que ver, né? Na vinda, a gente ficou dentro do carro. A gente Você achou, dormindo? eu dormindo, a gente achou que o cara passaria Pra cobrar? para cobrar e tal. Aí chegou na hora de sair da balsa, o cara, cadê o ticket pago? Eu falei, ah, você não vai cobrar, não? Ele falou, não, você tem que ir lá no caixa. Aí a gente saiu correndo pra ir lá no caixa. Hoje a gente já tava mais ligeiro, a gente já foi lá. Mas olha que legal. Isso aqui com. Que agora tá anoitecendo, mas isso aqui com o sol deve ser uma água muito verdinha. Olha que linda. Passamos o Chile. Só falta uma, só falta a Argentina. Isso. Entramos na Argentina de. Vocês Vamos não entrar vão na Argentina de novo. acreditar que a gente encontrou os donos da nossa cabanha agora na aduana. Porque a gente entrou em Rio Grande, a gente ficou mó tempão na aduana argentina, da primeira lá para sair de Tierra del Fuego, e agora cruzamos com eles, e fora a balsa, né? Agora É. cruzamos com eles. E agora eles estão indo de motorhome lá para Búzios. Mais uma fronteira concluída com sucesso. Estamos de novo em solo argentino. Agora, chegar em Río Gallegos são 15 para as 9. Então, temos mais 60 quilômetros. Acho que umas 9h30. A Isso aí. gente já tá no camping. E a gente finaliza esse dia longuíssimo. Chegamos finalmente em Rio Gachegos. A gente tentou ir lá na casa da senhorinha. Quem viu o vídeo da nossa primeira passagem por aqui sabe do que eu tô falando, mas não tinha ninguém lá. A gente não quis armar barraca lá, eventualmente, sei lá, às vezes não aparece ninguém e tal, e a gente não tinha banheiro, a gente não tinha luz, a gente não tinha nada. E são 10h20. A gente saiu de Ushuaia era 11 horas, então faz 12 horas quase que a gente está na estrada. A gente esperava chegar aqui umas 8 horas, assim, estourando 8 horas da noite. Só que com todas as demoras que teve, a gente acabou chegando às 10 e lá no campo estava tudo fechado, assim, não tinha nenhuma luz, não tinha nada. Eu tentei bater, tentei ver se tinha alguém, mas é isso. Não rolou. E aqui não tem outro camping. Tem um outro camping aqui, só que você não pode entrar com o carro. E a gente não tem como Só entrar pode entrar com barraca só com a de chão. barraca, né? Você entra com a tua barraquinha nas É. costas e barraca de chão. A gente não consegue fazer isso. E não tem outro camping por aqui, então a gente
alugou um quartinho aqui pra gente passar a noite. Mais baratex que a gente achou. Mais 3 mil tranquilo. pesos. É, 3 mil pesos dá o quê? Uns 90... Uns 80, 80, 90 reais. 90 reais, né? É. É o que tem. Dá uma olhada. É isso. Cama separada. Separada. E é isso aí. E a gente vai comer as empanadas que a gente comprou no almoço. Tem uma garrafona de coca ali que a gente vai derrubar daqui a pouco. Fechou. É isso e aí. É isso aí. Que amanhã a gente segue a nossa aventura pra El Calafate. Começando mais um dia aqui em Rio Gachegos. Estamos saindo aqui da cidade, estamos indo sentido El Calafate. Essa parte da nossa viagem ela é muito legal, porque a gente começa a nossa trajetória pela Ruta 40, que é uma das rodovias aqui mais famosas aí, mais lindas da Argentina. A Ruta 40 ela é bem famosa porque ela faz todo o trajeto de sul a norte, atravessando pelas cordilheiras. E ela é a que começa a famosa Ruta Pan-Americana, aquela estrada que atravessa a América inteira e começa desde o sul da Argentina até o Alasca. A nossa ideia era pegar a Ruta 40 desde o início, que começa em Cabo Vírgenes e termina lá em La Quiaca, na fronteira com a Bolívia. Só que daqui de Rio Gachegos até Cabo Vírgenes é mais ou menos 100 quilômetros, estrada de ripio, não, uma estrada muito legal. 100 quilômetros, aí é 100 quilômetros para ir, 100 quilômetros para voltar, mais 300 para chegar em El Calafate. Então a gente achou meio inviável, a gente resolveu seguir viagem, então estamos saindo aqui de Rio Gachegos para ir para sentido El Calafate. E faltam só 60 km para chegar em El Calafate, mas a gente precisou parar, olha isso. Caraca, olha a cor da água, velho. Eu não sei o que a gente tá vendo. Pior que eu não sei, tem que olhar no Waze. Mas... olha as montanhas, tudo nevadona, ó. Nossa, é bonito demais. E olha que loucura. Essas dunas assim, ó, tudo meio verde, ó. E finalmente chegamos em El Calafate, já estamos instalados. Nosso acampamento aqui já está armado. A gente vai fazer um churrasco aqui agora e curtir aí um pouco o final do dia, porque a viagem até aqui foi longa, né? Até aqui foi longa. Eu já dei duas aulas hoje, ainda vou dar mais uma agora à noite. A gente trabalhou bastante de manhã antes de vir. Tem que fazer mais muita coisa agora. Ainda depois do jantar, mas estou ansiosa para esse churrasco. É isso com aí. Com fome. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no nosso canal. Deixa o seu like, deixa o seu comentário. E encaminha para o teu amigo que vai curtir aí a nossa aventura. Então é isso. Tamo junto e... Arma dó. Valeu!